Depois de perder 1.000 de ataque para cada 1.000 que ele tem. Meu Deus do céu, calma aí. Duel Shop, cartas de Yu-Gi-Oh! Avulsas e seladas. Use o cupom mensal do canal para descontos na loja e aproveite. Duel Shop, link na descrição. Então, meus queridos cabeças, começa o Tranquilo com o Star. Estamos aqui para um vídeo de Yu-Gi-Oh! Notícias para vocês. E hoje aqui vamos ler algumas cartas novas, que até eu não li todas as cartas. Até porque às vezes eu gosto de ler por surpresa e tal, mas eu achei muito boa essa frase aqui, ó. Adamancipator, né? Sua mãe deixa você ficar com todos os suportes. Então a gente vai ver aqui talvez mais coisas pra Adamancipator aí, pra vocês que jogam. Mas é isso aí, deixa o gostei, se inscreve no canal, e é isso aí. Que eu achei massa pra caramba, a arte. Que é a, como é que é, a Flame Buddy Erka. Que é um nível 4, fogo guerreiro, 1500, 200. E ele tem dois efeitos simples. O primeiro é que se ele é normal ou especial, você pode escolher um monstro card de qualquer jogador que está na zona monstro e mágica e invoca especialmente para o campo. Beleza, e você pode escolher um outro monstro no campo que você controla e equipá-lo a essa carta como uma carta de equipe e dar 500 de ataque. Então, eu até pensei em cristal, né? Besta de cristal, talvez possa tirar até um proveito com isso. Mas pode ter, sei lá, dependendo um potencial, né? Ainda mais se tu. Uma carta, às vezes, meta, dependendo, vai que tu tá enfrentando um deck que usa, no caso, monstros na questão de zona, né? Mas, enfim, como tem bastante cartas aqui, não vou ficar parando em cada uma delas. Tem outra aqui, que é o Propa Gandaki, um demôniozão, pisando uma sandália de cogumelo, loucaço, hein? Nível 3, terra, psíquico, 500, 200, 2000. Uma vez por turno, você pode declarar um tipo original, besta, inseto, planta ou pedra. Entre os monstros que você controla. E essa carta se torna aquele tipo. Se você controlar essa carta que trocou o nome pelo tipo do primeiro efeito na Monster Zone, você aplica o seguinte efeito: monstros virados para cima se tornam o tipo dessa carta. E monstros no campo, né? Ou monstros no campo virado para cima do mesmo tipo que essa carta não pode ser escolhido como alvo de efeito de cartas por monstros do oponente que controlam com o mesmo tipo. Beleza, trabalha a questão de tipos ali, de proteção, de alterar tipo. Pode estender às vezes uns certos combos, ele pode tirar ali para fazer umas outras invocações, mas enfim, não, ainda não entendi o propósito. Estou lendo, né, vai que alguma coisa ali me surpreende. Nós temos aqui o Raiden Gel of Hidrosfera Katrin 500.600, level 2, água, pedra. É, você pode descartar essa carta e durante a sua fase principal desse turno você pode fazer a invocação normal de uma terra ou água em sua adição à invocação normal. E se você controlar um monstro terra e um água monstro enquanto essa carta estiver no seu cemitério, você pode fazer especialmente a invocação dessa carta, mas deixar o campo. Tá, beleza, eu acho que essa aqui eu acho que seria a carta pro Adamancipator, né? Porque basicamente tu descarta e daí tu pode dar um double summon, um double summon pra terra ou água. Beleza. E ainda tem aqui um bônus, né, entre terra e água, se tiver pra ele entrar. Bacana. Aí a gente tem esse outro aqui, que é o Master of Night Melt. Oh, que massa esse tigrão. Oh, iradinha essa arte aí. 1500, 1500, 4 vento psíquico, todos são diferentes. Você pode tributar um monstro, invocar especialmente um monstro de diferente nome original, mas do mesmo tipo atributo leva ataque e defesa do seu deck, ou se você tributou um monstro que foi invocado especialmente do extra deck, você pode invocar do seu extra deck em vez disso. Olha! Tá, essa segunda parte do efeito eu achei interessante. Assim, eu não ousei pensar o que é que pode tirar vantagem, talvez alguma. Tá, não, daqui dessa lista não, mas abre uma esperança interessante, porque, cara, tu pode tributar um bicho do teu extra deck, do campo que foi invocado do extra deck. Né? Só tem que ter as condições ali, né? Ataque, original, triplo, invoca. Então, bacana, tem um potencial. Acho que de todos aqui, eu acho que esse foi o que eu mais vi potencial, assim, por esse efeito. De chegar e tirar um, tirar outro. Bacana, bacana. Temos agora aqui o King Asura. Olha só, massa também o design, ó. Cara cheio dos braços, espada, arma, lança. 2100, pede 3 ou mais level 3 monstros. Enquanto essa carta tiver qualquer número de materiais, ele pode atacar até o número de vezes durante cada fase de batalha. Então, beleza, se ele tiver 3 materiais, ele vai bater 3 vezes, 2, 2 vezes. Se essa carta batalha no começo da etapa de dano, ela ganha 200 de ataque. Tá, beleza, vai bater 3 vezes, vai ganhar 600 de ataque. E quando um outro monstro ativar o seu efeito efetuado, você pode desassociar uma matéria dessa carta e negar a ativação e destruir. Tá, beleza, tava até aqui, tipo, tava tipo, ah, ok, um monstro só pra bater e ganhar ataque e tal, mas daí, beleza, ele tem uma negação. Bem simples, basicamente, né? Se o outro monstro ativar o efeito, você pode associar e negar. Então, beleza. Básicozinho, nível 3 aí, pra quem
faz rank nível 3, tem aí um potencial de carta interessante. Vamos agora aqui para Unlimited Free Radio Jamming, que é esse aqui, essa caixa, que parece mais um PlayStation da vida, com entrada de GameCube. É uma mágica contínua e durante o cálculo de dano, se o monstro batalhar enquanto tiver 1000 ou mais de ataque no campo, o ataque de cada monstro no campo se torna o mesmo número do valor do ataque depois de perder 1000 de ataque para cada 1000 que ele tem. Meu Deus do céu, calma aí. Calma aí que eu até botei para traduzir, é que às vezes eu não traduzo, porque às vezes a tradução fica meio confusa em certos pontos, mas vamos lá. Durante o cálculo de dano, se o monstro batalhar enquanto o monstro com 1000 ou mais de ataque estiver no campo, o ataque de cada monstro no campo se torna igual ao valor numérico de seu ataque depois de perder 1000 de ataque para cada 1000 que eles têm. A defesa de cada monstro do campo se torna o mesmo que o número valor numérico de sua defesa depois de perder 1000 de defesa para cada 1000 de defesa que eles têm. Nem vou tentar explicar isso, tá? Tá em português até, pra você ajudar. Acho que dá pra começar deixando em português, talvez, né? E se essa carta for destruída, o ataque de cada monstro do campo se torna o mesmo que o valor numérico de seu ataque depois de perder 1000 de ataque para cada 1000 de ataque que eles têm. A defesa de cada monstro do campo se torna a mesma que o valor numérico da defesa depois de perder 1000 de defesa para cada 1000 de defesa que tem até o final do turno. Não vou explicar isso, tá? Eu não sou pago pra resolver problema de matemática. Eu já saí da escola, já passei na matéria de cálculo na faculdade, contra a minha decência, tá? Não vou. Separação do reino dos vivos, a gente tem agora. Ative apenas, tá, pode ativar uma dessa. Escolha duas cartas em posse do seu oponente, um que ele controla e um no seu cemitério, e envie essa carta do campo para o cemitério. Se eu fizer, coloque essa carta do cemitério diretamente no campo dele. Tá, interessante porque, tá, beleza, tu vai fazer um switch, né? Tu vai trocar uma do campo por uma do cemitério ali. Porque, dependendo se, pô, tu pega e troca às vezes por um bicho fraco e mata, tá ligado? Essa armadilha aqui é que ele fala a carta, tá ligado? Ele não fala, troca um monstro por outro. Tu pode trocar um monstro por uma mágica ou armadilha. Achei meio meme, mas tem um potencial. Caraca, que cara bizarro, velho. Achei bem. Deixa eu até ver a arte disso aqui, que eu nem abri a arte dela. Ó, a arte é bacana também. E a gente tem aqui, ó, o Twin Dust Tornado. Você só pode ativar uma carta dessa por tudo. Escolha qualquer número de cartas baixadas em suas zonas de magia armadilha, devolva para a mão tanto essa card quanto o maior número possível desses cards baixados. Então você pode baixar armadilhas da sua mão. Tá, tu escolhe qualquer número de cartas setadas na sua zona de mágica armadilha, aí tu retorna para a mão ambas elas, e qualquer número de cartas setadas quanto possível. Daí você pode setar da sua mão um spell trap igual ao número de cartas retornadas para a mão. Tá, eu achei meio estranho. Basicamente é outra carta de troca, só que tá trocando do campo pra mão. Não entendi ainda direito o propósito. Nossa, as cartas de hoje realmente me deixaram com a boca atrás da orelha. Essa aqui ficou meio esquisita. Essa outra aqui... Não, essa aqui eu me nego a entender. Enfim, se você tiver alguma dúvida, eu espero que eu não consiga te ajudar com essa, porque dessa vez eu vou ficar devendo, cara. Principalmente com essa carta aqui, tá ligado? Então deixa o gostei. E é isso aí, muito obrigado por ter assistido até aqui. Infelizmente não foi um dos vídeos melhores, porque realmente essas cartas aqui...